Você sabia que medicamentos vencidos prejudicam a natureza quando descartados de forma errada? Mas fique tranquilo, a Cooper Pharma ajuda você a ajudar a natureza. Você separa as embalagens e medicamentos vencidos, leva até uma unidade da rede Cooper Pharma e deposita no local adequado. A Cooper Pharma dá o destino correto para os medicamentos vencidos e suas embalagens. Você ajuda a natureza e com mais R$1 ganha um exclusivo estojo para medicamentos. Cooper Pharma, cuidando bem de você e da natureza.